Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um fascinante vídeo. E hoje, vamos conhecer 10 curiosidades sobre o melhor amigo do homem, o cão. Olfato poderoso. Os cães possuem um olfato extraordinário, sendo capazes de detectar odores em concentrações extremamente baixas. Seus narizes são cerca de 100 mil vezes mais sensíveis do que os dos humanos, permitindo que realizem tarefas como busca e resgate, detecção de drogas e até mesmo diagnóstico médico. Variedade de raças. Existem mais de 340 raças reconhecidas oficialmente em todo o mundo, cada uma com suas próprias características distintas em termos de tamanho, pelagem, temperamento e habilidades. Desde os pequenos e ágeis dachshunds até os majestosos e poderosos mastiffs, há uma raça de cão para praticamente qualquer preferência. Tá gostando do conteúdo? Então deixa teu like e se inscreve no canal. Expressões faciais e comunicação. Embora não possam falar nossa língua, os cães usam uma variedade de expressões faciais, posturas corporais e vocalizações para se comunicar conosco e com outros cães. De um abanar de rabo feliz a um rosnado de advertência, eles têm maneiras únicas de transmitir suas emoções e intenções. Habilidade de sonhar. Assim como os humanos, os cães sonham durante o sono REM, movimento rápido dos olhos. É comum vê-los mexendo as patas, emitindo pequenos sons ou até mesmo correndo enquanto dormem, o que sugere que estão envolvidos em sonhos vívidos. Esses sonhos podem refletir suas atividades diárias e experiências. Ritmo circadiano ajustado. Os cães são animais crepusculares, o que significa que são mais ativos ao amanhecer e ao entardecer. Isso é uma herança de seus ancestrais lobos, que caçavam durante esses períodos do dia. Embora possam se adaptar aos horários de seus donos, é comum que prefiram cochilar durante o dia e ficar mais alertas ao amanhecer e ao anoitecer. Sentido de direção surpreendente. Alguns cães possuem uma habilidade incrível de encontrar o caminho de volta para casa, mesmo quando estão a muitos quilômetros de distância. Essa capacidade é chamada de sensibilidade magnética e é acreditado que eles utilizam o campo magnético da Terra para se orientar. Visão noturna limitada. Apesar de terem um olfato e audição superiores, a visão noturna dos cães é relativamente limitada em comparação com a de alguns outros animais, como gatos. No entanto, eles têm uma vantagem sobre os humanos na escuridão devido à sua maior sensibilidade ao movimento e ao contraste. Longevidade variável. O tempo de vida de um cão varia significativamente de acordo com sua raça e tamanho. Enquanto cães de raças menores tendem a viver mais tempo, muitas raças maiores têm expectativa de vida mais curta. Em média, os cães podem viver de 10 a 15 anos, mas muitos ultrapassam essa marca, especialmente com cuidados adequados e estilo de vida saudável. Habilidades de natação diversificadas. Enquanto algumas raças de cães, como os labradores retriever e os Newfoundlands, são excelentes nadadores naturais devido à sua pelagem impermeável e patas palmadas, outras raças podem ter mais dificuldade na água. A habilidade de um cão para nadar depende de vários fatores, incluindo sua constituição física, experiência e predisposição genética. Inteligência surpreendente. Os cães são animais incrivelmente inteligentes e são capazes de aprender uma ampla variedade de comandos e truques. Além disso, eles demonstram habilidades cognitivas avançadas, como resolução de problemas, memória e capacidade de aprendizado social. Esta inteligência é uma das razões pelas quais os cães são usados em uma variedade de papéis, incluindo cães de serviço, cães policiais e cães de terapia.